E aí, galera, tamo aqui mais no jogo de motoca, ó. Ó. Vamos, vamos começar aqui já de bizinha, gente, ó. Coração não vai voltar. Ó. Fica paciente, coração não vai voltar. Samba de novo, coração gelado, mas na cama pega fogo. Vou trocar de moto e já volto. E aí, galera, voltamos aí, ó. Como nós estamos? O Hornetão tá forte. Vamos dar uma voltinha nela aí, gente. Hoje o vídeo vai ser bem curtinho mesmo. Bora. Fica ciente, coração não vai voltar. Ih, caímos. Essa Hornetão tá bem coisada, minha gente. Ih, batemos. Hornetão é bem rápida, gente. Então é meio ruim de dirigir com ela, mas vamos nessa. Olha o grau. Fica ciente, coração mal. Que é isso, gente? Ixi. Tá bom, gente. Vamos parar de fazer graça e vamos ao que interessa. Vamos procurar um carro de polícia pra gente bater nele, que se a gente bater nele, ele vai vir atrás. Vamos ver então, galera, como é que vai ser. Aqui, gente, essa pista aqui é boa pra dar grau, ó. Em primeira câmera pra vocês verem, ó. Primeira pessoa. Ah! Beijamos a traseira do carro, gente. Dá um RL pra vocês verem o tanto que é foda o RL, ó. Em primeira pessoa. Gente do céu, deu ruim o RL. Vou levantar acelerando. Aqui, vamos no aeroporto, aqui dentro do aeroporto. Bora dar aquele drift maneiro. Olé, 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 ó. Gente, talvez eu vou ganhar um notebookzinho de aniversário, um notebook grande, pra mim tá trazendo vídeo jogando nele pra vocês. Vou trazer GTA, Free Fire, muitas coisas, gente. Então, continue no meu canal e me sigam pra vocês verem tudo isso, hein. Meu canal tá crescendo, gente. E se vocês puderem tá me ajudando muito aí com like, coraçãozinhos, comentários, vou ser muito grato e seguimento também. Me seguir. Ih, gente. Gente, nós estamos fracos. Estamos fracos. Vou trocar de moto ali mais uma vez, gente. E já volto com vocês aí, ó. Aí, ó, galera, a moto que nós estamos, ó. Ih, batemos aqui já.
Olha lá. Vamos procurar o aeroporto, gente. O aeroporto é nosso destino. Deu ruim, gente. Capotamos. Então, gente, vamos procurar o aeroporto e já volto com vocês. Rapaziada, estamos aqui no aeroporto já, mano. Então o bagulho vai ser assim, ó. Passa, neném. Tá, neném, joga pra aquele debochado. Então, galera, foi esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E falou!